A diversidade é o grande desafio do século XXI. A capoeira tinha sido eliminada do Rio de Janeiro nos anos 30, tinha desaparecido. Não, hoje. É que era uma arma de defesa dos escravos, mas, é diferente. Mas hoje é uma coisa cultural. Hoje em qualquer escola, é uma, é uma, é, todas as crianças aprendem capoeira. É, uma, é um valor. Nós temos muitos valores negros na sociedade brasileira. Ué, o samba, a identidade brasileira, samba, brasileira no exterior acho, é o samba. Acho, mas eu acho o seguinte, eu acho mas que é, um, é um, há um olhar já. De reunir todas as religiões, religiões por exemplo, da PUC, né? a PUC tem diálogo com os negros, Sim. com a Umbanda, com os judeus, Quer dizer, eu acho que é uma tentativa de abrir esse olhar para outros grupos. É, os católicos já perceberam, os católicos perceberam uma coisa muito importante, que a gente tem que observar, que aquilo que ele estava dizendo, né? o que onde é o seguinte, o nosso pessoal, mesmo quando é umbandista e candomblesista, manda até tem mais valores cristãos do que o candomblé, quando casa, vai na igreja católica e casa, batiza o filho lá, não muda de lado. Quando vira neopetencostal, ele rompe. Uhum. Certo? Então, parece que a igreja já começou a perceber que é melhor respeitar esse povo na onde uhum. ele está. Então, isso tem ampliado. Eu tenho participado muito desse diálogo, até da CNBB, tem, um, tem uma comissão sobre isso. Agora, o risco que eu acho que a sociedade brasileira cresce, o, o neopentecostalismo, da forma como ele se estrutura, não é a opção religiosa. Vão forma como eles fazem. Isso é uma ameaça à democracia. Uhum. Porque quando você não respeita o direito do outro, né, e a identidade do outro, a opção do outro, isso é totalitarismo, isso é fascismo. Foi assim que aconteceu com os judeus na Alemanha. Uhum. Então, esta forma de se colocar, nós não temos que aceitar. Uma coisa é, Neopentecostal, tem opção religiosa, isso nós vamos respeitar. Agora, a forma de perseguição a um outro segmento, porque não acredita da mesma forma que você acredita no Criador, isso é fascismo. Hum. Bom, é. Deixa eu só aqui explicar a situação, nós vamos ter que encerrar o Não, vamos, mais duas perguntas, porque o tempo esgotou. Então, eu queria aqui fazer o seguinte. Fica por conta do Milton o, Fechamento. o comentário final, aí, o balanço não, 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 não. da conversa que nós tivemos. É. Eu, quero, eu quero agradecer aí a, a, a este 3... Né? Como é o nome do programa? 3x1. Um. Um, um. Que aqui virou 3 contra 1. Um. <laughs> eu quero agradecer aí o convite um honroso feito por vocês. Eu não tenho certeza absoluta de tudo que eu quero. Mas eu sei, eu, eu sei do que eu, eu, eu quero, eu não tenho, mas eu sei o que eu não quero. Eu sei o que eu não quero. Eu não sou dono, na verdade, longe de mim. Eu vivo aí nesse tumulto, nesse, eh, nessa, nessa, nesse dia a dia de informações, contra-informações e ficar falando. Né? Por exemplo, quando o Ivanir fala que a questão foi religiosa no, no, na Alemanha, eu acho que não foi religiosa, não. não foi porque a, o capital judaico, antes de ser execrado pelos alemães, foi grande fonte de produção na Alemanha, quando quis tomar o seu capital e tornou-se inimigo, sim, sim. tornou-se inimigo. Além do que, no mundo hoje, no mundo hoje, sabe quantos judeus nós temos no mundo? 15 milhões de judeus. Quantos negros nós temos? Muito mais do que isso. Mas, bota muito mais mesmo. Muito mais, muito mais. Muito bota mais, muito mais. mais. São 15 milhões de judeus. Mais, né? Ah, o que, que tem a ver isso? Tem a ver sim. São 15 milhões que estão resistindo ao longo do tempo. Uhum. Sem abrir mão da sua religião, da sem sua abrir mão da sua, sua... identidade, estão uhum. aí resistindo. Um dia vão reduzir, vão ser 10, vão ser 10 milhões, vão ser 8 milhões, mas estão aí resistindo. Uhum. É essa força que nós temos que criar dentro do nosso povo, Ivanir. É essa, entendeu? Não permitir uhum. e não se opender, porque o, cara, o povo que mais se autogosa é o judeu. Verdade. Que mais se gosta, que, que o povo que mais se esculhamba é, é sim, o verdade. judeu. E nós ficamos ofendidos por uma besteira é, qualquer, verdade. perdendo o nosso tino, perdendo a nossa calma, é. perdendo a nossa voz. Muito obrigado. tem que eu sei o que, é que é isso. Quero agradecer, quero agradecer a vocês esse honroso, honroso convite né, de, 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 de aparecer aqui. E gostaria de ouvir mais no futuro. Se quiserem me chamar, por favor, me chamem. Mas não chamem só a mim. Chamem outra outras pessoas na minha condição. Que estão lá trabalhando, em qualquer das emissoras aí, que poderão é, é, agregar hum. m, na, aquilo que nós falamos aqui, uma coisa muito positiva. Quero dizer a você que estou indo para São Paulo para receber mais uma homenagem da hebraica. Que legal. Hum. E foi fazendo uma peça de, um, de, um, de personagens juda, judaicos, escritos em cima do livro da Anne Frank. Qual é o nome? Que eu sou, Diário de Anne Frank. Ah, que eu estou sendo candidato a melhor ator. É de três revistas, pelo menos. Essa é uma vitória pessoal. Não é pessoal, é pessoal no sentido de acreditar que você pode buscar a flecha que você jogou a um quilômetro de distância. Eu estou indo buscar minha flecha desde que nasci. E cada vez o meu arco verga mais e mais longe e mais difícil pica, mas eu vou lá. Uhum. É isso que eu quero dizer para os meus irmãos negros. Jogue a flecha o mais longe e vá resgatar essa flecha. Porque neste caminho você vai aprender coisas, você vai decidir coisas. Uhum. E quando chegar lá, não pare, não pare. Porque a vida é, um constante, é uma constante busca do saber, é uma constante busca da superação, é uma constante busca do, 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 de, da, da, da entidade homem, da entidade, sabe, dessa força que todos nós temos dentro de nós, que às vezes fica acobertada por dúvidas e medos. Não tenha medo, não tenha medo, não tenha medo, jogue a sua flecha. Nos honre, ou honre os nossos antepassados, honre os nossos antepassados pelas lutas que fizeram quando entraram neste país, pelo menos. Que entraram lutando e a gente luta até hoje para sobreviver o mais dignamente possível, de maneira respeitosa, respeitando e sendo respeitado. E uma coisa fundamental para encerrar essa minha participação: o fundamental é o conhecimento. Não adianta achar que achismo, porque eu vou fazer, porque. Não, não. É o conhecimento. Tem que ler todos os dias, da bula de remédios até o mais sofisticado livro, a mais sofisticada literatura. Se não entender a sofisticada literatura, compra um pai dos burros, compra um dicionário e vai entender. E leia uma página por um dia, mas entenda a página. Saravá. Muito legal. Uhum. Nós vamos ficar por aqui. Agradecemos a participação do pedagogo e babalaô Ivani dos Santos, da professora Rosa Esquenazio, jornalista, professora da PUC do Rio de Janeiro e do nosso grande ator Milton Gonçalves. Muito obrigado. Orgulho para todos nós brasileiros. Muito Até obrigado. a próxima quarta-feira aqui na TV Brasil.